Vamos lá, queridos, para você que é escorpião, mais uma leitura na tua energia. Obrigada pela tua companhia. Deus abençoe sempre a tua vida. A leitura está na energia de escorpião, elemento é água. Se teu signo é escorpião, ascendente, solar, lunar, eu tenho certeza que essa leitura pode te ajudar de alguma maneira. Mas se isso não acontecer, se você tiver interesse em uma leitura particular, na capa e na descrição do vídeo, você encontra o meu contato. Daremos início assim a nossa mensagem de escorpião a partir desse momento. Vou tirar em três acontecimentos importantes que vêm na tua energia dentro das próximas horas. Sobre as leituras particulares, queridos, nesse telefone você fala diretamente com a minha filha. Você marcou com ela, pagou pela leitura, pode ter certeza que no horário combinado eu estarei para fazer a leitura de vocês, ok? Se você é novo por aqui, quero te convidar para se inscrever no canal, dar seu like, ativar o sino das notificações, assim você estará nos ajudando. Todo dia a gente tem um conteúdo novo na energia do teu signo, amém? Vamos lá, escorpião, aqui diz que você vai perder alguém, misericórdia, já começa com essas energias, escorpião, é impressionante. Aqui diz que você vai perder alguém que você ama muito. Você vai dar a tua palavra a alguém e alguém vai... É como se alguém que estivesse ali, muito perto de você, essa pessoa demonstrasse algum tipo de falsidade, escorpião. É simples assim. Daremos início à nossa mensagem de escorpião a partir desse momento. Um documento importante vai ser assinado por escorpião. Escorpião estará, eu sinto muita fé, ainda que diante das dificuldades, escorpião não vem perdendo a sua fé. Aqui diz também, escorpião, que vocês estarão ajudando, dividindo alguma coisa para alguém, mas eu sinto que no momento de muita dor, no momento de muita luta, vocês estarão recebendo algum tipo de apoio, algum tipo de ajuda. É necessário se desapegar do medo, da dúvida e da incerteza, que diz assim, escorpião, tudo passa. Para quem carrega cruz pesada, para quem carrega fardos pesados, está muito perto de você finalizar esse ciclo da tua vida. Pare de reclamar e acredite, Deus está no controle. Vocês estarão organizando ou tendo a necessidade, escorpião, de organizar a tua vida novamente. Vejo vitórias sobre as dificuldades. Eu vejo um período que vocês estarão enfrentando bastante difícil, mas eu sei que não vai te faltar força, não vai te faltar garra para recomeçar. Fala também sobre a busca de novos caminhos. Escorpião voltará a estudar. Eu vejo planos e projetos que não deram certo no passado e que chegou o momento de você colocar em prática. Um novo amor estará surgindo na tua vida. Vejo mudanças significativas, aonde você literalmente recomeça. Novas oportunidades de ganhar dinheiro estará surgindo. Você também vai receber um pedido de perdão. Alguém, escorpião, nesse período estará te pedindo perdão. É uma figura masculina. Aqui me mostra uma energia do elemento fogo. Áries, Leão, Sagitário. Um homem, vamos dizer assim, do elemento fogo. Setor financeiro, essa semana você deve tomar muito cuidado com pessoas que virão até você te fazendo proposta para fazer algo errado. Lembre-se, escorpião, acorda, só arrebenta para o lado mais fraco. Tome muito cuidado em relação a isso. Setor amoroso, vocês precisarão ter muita sabedoria em lidar essa semana com a pessoa amada. Aqui diz também que vocês estarão bastante encorajados na certeza daquilo que vocês desejam. Eu vejo novas oportunidades surgindo e muitos conseguindo fazer uma transição no setor de trabalho. Fala também sobre a oportunidade de você voltar a viver em um lugar que você já viveu. Vejo uma realização de um grande desejo. Eu vejo uma mudança de cidade para escorpião. Aqui diz que dentro dos próximos dias,
Vocês estarão conseguindo honrar compromissos. Vejo muita força de vontade, vejo mudanças significativas na tua vida. Vocês estarão também voltando atrás da tua palavra. É como se. Eu sinto, Escorpião, que é como você desse a tua palavra, falasse ali que não vai fazer mais, ou que, enfim, e acaba aqui cedendo novamente. Fala também sobre você não saber lidar com o filho. Vocês estarão sendo mal interpretados e não saberão lidar com filhos. Eu vejo mudanças significativas na tua vida e no teu financeiro. Você vai conseguir dar a volta por cima e recomeçar. No amoroso, vai haver mudanças, aonde Escorpião, de certa forma, vai se libertar de tudo aquilo que traz sofrimento, de tudo que já não faz mais sentido. Há uma tristeza no coração, há preocupações, mas que serão resolvidas. Uma pessoa, uma mulher que se afastou de você, estará buscando. É como se essa pessoa buscasse a reaproximação, entende? É como se essa pessoa tivesse a necessidade de se reaproximar. Um novo amor estará surgindo, Escorpião estará mexendo com algo de justiça, que vai trazer instabilidades e mudanças aí significativas para a tua vida. Setor financeiro vem dinheiro através de cônjuge e esse dinheiro chega na hora certa, no tempo certo. Alguém da família vai tirar a tua paz. Aqui diz também que vocês se sentirão traídos e passados para trás por alguém. Vejo vitórias sobre as dificuldades, o fim de uma fase difícil. Novas alianças estarão surgindo na tua vida. Fala também sobre alguém do passado voltar a te procurar. Você vai perder a paciência com alguém muito próximo. Alguém vai te dar a palavra e não vai honrar com a palavra. Alguém tem uma dívida e vai te pedir dinheiro para honrar essa dívida. Então, cuidado com os falsos amigos, as pessoas que te rodeiam. Você está rodeado dessas pessoas. Você vai fazer as pazes com alguém. Fala também sobre a negociação em relação a um imóvel e duas viagens que vocês estarão fazendo, uma muito próximo da outra, aí dentro dos próximos dias. Setor financeiro, eu vejo mudanças significativas na tua vida. Fala também sobre o fim das dificuldades. Aqui diz que dentro dos próximos dias vocês estarão vencendo as adversidades. Vocês poderão contar nesse período com ajuda espiritual. Vejo também Escorpião se afastando de algumas pessoas, pessoas que são tóxicas, pessoas que te sugam energeticamente. Você também terá um pouco de dificuldade de conviver com alguns familiares. Você vai decidir mudar a maneira de se expressar ou a maneira de falar. Vejo a busca por paz, setor financeiro. Vocês estarão assinando documentos importantes que vai trazer para a tua vida estabilidade. Vejo mudanças significativas na tua vida. Aqui diz que dentro dos próximos dias você vai virar as costas para muita gente. Vitórias sobre as dificuldades, o fim de uma fase difícil, o início de uma nova caminhada. Vejo também você conseguindo alcançar equilíbrio, você conseguindo alcançar estabilidade no setor financeiro. E mais uma excelente segunda-feira para você, queridos. Muito obrigada por caminhar comigo, obrigada pela confiança.
em meu trabalho. Que Deus abençoe sempre a sua vida. Amém? Fiquem com Deus. Até a próxima.